Quão doce nos é a promessa de Deus de um lar com Jesus no céu. Ali, peregrinos sem repouso e paz terão descanso eficaz. Anseio meu lar no céu como esperar, quando entrarei nas portas de Sião. Ali não há mágoa ou morte a prantear, anseio a celeste mansão. Acima de tudo que ali me seduz é ver para sempre Jesus. Banhar-me em sua graça, em seus pés adorar, naquele meu doce lar. Anseio meu lar no céu como esperar, quando entrarei nas portas de Sião. Ali não há mágoa, morte a prantear, anseio a celeste mansão.